μια σειρά συνεχόμενων αγώνων με παιχνίδι περίπου ανά τρεις μέρες φτάνει στο τέλος της με την αναμέτρηση κόντρα στη Λάρισα για το πρωτάθλημα. Πώς περιμένετε το παιχνίδι, πώς έχετε προετοιμαστεί γι' αυτό και πού πιστεύετε ότι θα κρυφθεί? Preferíamos ter mais dia de recuperação, até porque não fazemos 72 horas após o último jogo. Esta aqui é a verdade. Não percebo quem marcou, em que é que estava a pensar, porque os jogadores para recuperar precisam de 70, no mínimo de 72 horas. Mas, de qualquer das maneiras, vamos mais uma vez procurar unir forças, estarmos juntos, recuperar os jogadores, perspectivar um jogo difícil, como foi o ano passado. O Pauok jogou neste campo contra este adversário, um campo difícil, com um adversário difícil, num ambiente difícil. Portanto, o que nós temos que fazer é ter conscientes das dificuldades, ser conscientes das dificuldades que vamos ter, mas temos que impor o nosso jogo, temos que ser fiéis à nossa forma de jogar, e temos que prevalecer, tem que ser a nossa forma de jogar que tem que prevalecer neste encontro, porque nós temos um objetivo para este jogo, é vencer.